Ele não liga o filme? Hã? Olha o que lá, ó. Mas tem outro carro ali. Machucou a gente feio. Hã? Porcel do Porcel do Ná. Mas já tirou ele? De onde que é de Colina? Não, não. Sabe que eles acharam ruim de lá pro mundo? Tá, eu tenho lá com a polícia por entrar. Dedê, saí daqui 5h30, nego. Hã? Vai morrer. De lá? Del Rey, placa de Colina. Placa de Colina, Del Rey. Rapaz novo. Tá lá dentro? Tá lá dentro. Ah, eu fui lá no cara lá. O cara tava... Ah, mas você viu a batida? Isso, foi uma pancada. Rapaz, tá morto ali, cara. Ah, onde? Del Rey, Colina, cara. Colina? É.